E aí, ele teve que tomar Viagra. Eu falei, mas o que que. o pilão tem a ver com o nariz. A única coisa que eu sabia era é essa, associação. Faz a circulação? Mas tudo bem, ah, é? mas veja só, a circulação vai ficar assim. E aí, o nariz. Não vai não pode dar um problema cardíaco? Porque tem gente que morre tem, tomando isso. Se morre. tinha problema cardíaco, não sabia, morre. E Agora... aí, vai tomar todo dia o pênis ereto. Tô falando sério gente, não é perda, não. O pênis ereto, muito tempo, não pode necrosar também? Dá, Maria Moranguila. E prismo, é que é o que acontece. É. Né? Mas só fica ereto com Viagra se assim, tem um estímulo também. Às vezes ele só toma pra... Ah, ah. Tem gente que não, toma não, um negócio de... Não. O Rafa, o seu cunhado é. da orelha, você precisou tomar? Hum, não, Rafa, eu não precisei tomar. Eu bem perguntei pro Rafa, ele disse que não precisou tomar. Não o, o médico não deu isso pra ele, não. Ah, tá. Viagra, Agora, não. A gente, olha como... Agora, essa falta no nariz dele até que tá bom. É verdade. Eu, eu, você que deve saber, Cacá. É verdade é. que ele não ia fazer isso, ele fez porque o médico que estava lá falando com ele, falou, ah, faz isso aí agora. De fazer tá? o, nariz, o nariz? De fazer o ácido alurônico é, aqui é. No, no nariz? É, porque na verdade a estética, ele queria né, melhorar aqui. E foi é. ácido alurônico que fez isso? Foi! É, foi, uma é. de ácido de foi preenchimento. Foi PMMA ele né? Que é a substância. É. Ah, sub... ele misturou. Misturou, é. Segundo informações, teve PMMA junto, que foi inclusive aquele que estava encontrando na, na, né? na época da perna da André Surá que deu toda aquela situação, que quase necrosou a perna dela, que ela teve que fazer raspagem então é meio que é o mesmo é, produto isso né? ele fez esse procedimento no Rio de Janeiro aí o médico que atendeu ele para resolver porque foi ficando preto aqui foi é, necrosando mas, gente, agora tá bom nessa foto você precisa ver a primeira foto que ele postou Oh. Eu até achei. Deve ser brincadeira, né? Não é possível. Eu achei, sabe aquelas brincadeiras de maquiagem? Hum. Exatamente. Mas é isso. Pois eu fui ler a história e falei, claro, não é nada disso, né? Na oh, parece que tomou um soco, né? Quando é? você olha, parece que ele tinha se envolvido numa, ah, briga tomado um soco. Que tava roxo, né? Necrosando. Não, ficou pior. pior não você não via ficou... nada branquinho, Ai, Você via via. Toda tá fazendo não, aquele. Ele teve que vir para São Paulo para fazer o pra, tratamento. Para fazer o tratamento ficou assim das nossa. 10 da noite às 5 da manhã num tratamento intenso. Ele falou a sorte é, naquele é stand que eu fui. Ah é, é exatamente foi atendido a tempo a e sorte. Falar, é e como respira? Não respirar ele respira bem. Ele Não mamãe mas quando o nariz estava daquele jeito porque eu ele enxa e dói, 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 dói. Dói, ó, dói. Olha ó, lá né? olha a foto. Ajuda tiver que espirrar, é? Deus me livre. Isso é então. para fazer uma correção, para não precisar submeter a uma rinoplastia, né? Que não é uma coisa mais cirúrgica, hospital e coisa e tal. Isso é um procedimento feito em consultório, mas aparentemente ali então, teve uma reação e não ele é tem que fazer